Sempre o teu sabor quis ser pra sempre adolescentemente um aprendiz. Eu sei, eu quis com brilhos nos olhos me vestir. Que você sonhou, minha atriz. Agora veja o que restou da atriz. Horas 42 minutos, retornando, então, segundo bloco do Paralelo 30 desta sexta, 31 de maio. Rafa, mais uma vez estamos conseguindo aquela tarefa tão linda de encerrar, ao menos encerrar a semana, com uma pauta positiva. Isso aí. Propositiva. Para entrar o final de semana, que traga, que reforce, né? Não só traga, mas que reforce, alimente a esperança. Né, nossa e de quem assiste ouve, que precisamos disso. Precisamos. Então, quem não estava assistindo ouvindo antes, e para quem estava também, a gente reforça. Hoje aqui a gente está conversando, iniciamos o programa conversando com a Raíza Lopes, do Espaço Mahadeva, que veio falar, e agora no segundo bloco chega Thiago La Rosa também, do Espaço Sementes. Oi?
Oi. Tudo bem contigo? Bom dia a todos. Bom dia, bem-vindo. Bem-vindos, valeu. Bem-vindo ao Paralelo. Já foi produtor do Paralelo, né, Thiago? Já fui. Bem-vindo de volta, então, né? Antes de mim, antes da Deca e do Rafa estarem aqui, Thiago estava aqui. Verdade. Muito bem-vindo de volta. Voltando às raízes. E vou dizer no ar, então, tá? Ouvi falar, tá, que uma certa pessoa que ocupou este lugar aqui de apresentadora durante muito tempo disse que este foi o melhor produtor com quem ela já trabalhou. Tu vê, e eu fiquei assim, ó. Tá. Pô, fico feliz aí com esse elogio. Sou suspeita para falar. A pessoa já chega, né, deixando inibido, olha. Então, mas muito bem-vindo, viu? Muito obrigado. Fico bem feliz de estar aqui no Paralelo. Também. Mas falando sobre yoga, né? Então, é isso, né? O Thiago vem somando com a Raíza para a gente falar. Estamos falando já da programação que acontece durante todo o mês de junho em Rio Grande. Foi uma proposta muito bacana de pensar no coletivo. Não teria como não ser, né, dessa forma. E penso que extremamente necessária, né, para a nossa conjuntura, para a nossa realidade, para que estamos enfrentando, vivenciando, de vários espaços, professores e professoras de yoga em Rio Grande se juntarem e fazerem uma programação durante todo o mês de junho. E essa programação é alusiva ao Dia Internacional do Yoga, que é 21 de junho. A Raíza já nos trouxe isso no primeiro bloco. E agora a gente segue falando um pouco mais da programação e também da importância, né, desse movimento do yoga, dessa filosofia, da prática. Né? Então, fiquem muito à vontade, Thiago. Então, traz as tuas contribuições também, por favor. Chegando agora no segundo bloco, vou falar um pouquinho então aqui, vou pegar um embalo. Né? Sempre é um grande prazer estar falando sobre yoga, estar praticando. Né? Eu tenho a felicidade e prazer de ter conhecido a prática do yoga no Espaço Mahadeva, no Cassino, com o Samuel, com a Raíssa, na FURG também. Acho que depois a Raíssa vai falar um pouquinho, né, das aulas gratuitas da FURG, que lá por 2010, 2011, foi as primeiras vezes que eu fiz yoga em Rio Grande, foi na FURG, que já tinha outros professores, né, professoras dando aula de yoga, ficavam algum tempo e depois o Samuel começou, Samuel Shankara começou a dar aula de yoga com uma certa continuidade, né, e até hoje continua fazendo suas aulas e também agora tem o projeto das terças-feiras gratuitas na FURG. Então é sempre um prazer estar na volta do yoga e estar aqui no Paralelo, super prazer falando sobre isso. Prazer é, né, nosso. Coisa boa. Então vou falar da programação um pouquinho então, mês de junho, mês de yoga no mundo, mas também bastante coisa aqui na cidade de Rio Grande. Estou com o calendário aqui na minha frente, então é quase todos os dias do mês de junho tem alguma coisa acontecendo em algum lugar da cidade ou do cassino, né, de toda Rio Grande. Vou começar então aqui, segunda-feira, dia 3 de junho, aulas abertas no espaço Arte e Yoga, aula aberta também no Sementes, espaço terapêutico, nos turnos tarde e noite. Aula aberta também no Lamar, Yoga e Estilo de Vida, Lamar no cassino, Sementes no centro da cidade. Essas aulas abertas são aulas gratuitas, né, abertas ao público, para interessados, pessoas que nunca fizeram yoga, que querem conhecer ou que já fazem, enfim, aberto, totalmente aberto e gratuito, né? Sempre é bom ponderar isso também, aberto e gratuito. Isso no dia 3. Dia 4, aulas abertas também no espaço Arte Yoga, também Ashtanga Yoga, estilo Mysore, Sankalpa, espaço de yoga. Bacana. Na terça. Aí, dia 5, quarta, aulas abertas, espaço Arte Yoga. Na quinta, aulas abertas, espaço Arte Yoga. E também roda de conversa aberta e gratuita, resiliência através da meditação. Entrelaçamentos da educação ambiental e yoga. Às 20h45, no espaço Arte Yoga. Tá? No dia 6. Também no dia 6, aulas abertas no Sementes, espaço terapêutico, turnos tarde e noite. Bacana. Ainda na primeira semana, dia 7, aulas abertas no espaço Arte Yoga e o workshop, o yoga do dia a dia. Também na Lamar, yoga, esse estilo de vida, essa atividade. Tá, e sábado, Ashtanga Yoga, teoria e prática, espaço Arte Yoga, em parceria com o Sattva de São José do Norte. Oi, isso no dia 8.
Ah, é, bacana, isso aí eu fiquei ali olhando, é, tem isso, né? Eu acho que tá tem ótimo. Um grupo de pessoas que inclui a Andrea, do Arte Yoga, uhum. que tá dando aula de yoga em São José do Norte, tem alguma parceria, assim, não vou me arriscar a falar muito disso, porque eu não sei exatamente como é que funciona, né? Mas que ótimo. Mas aproveitar ótimo. E a deixa do Thiaguinho, ainda no sábado, e eu não falei isso, acho que é importante, vai ter um workshop de Japamala, é, que vai ser lá no Vishnu. Uhum. E aí falar, né? Não falei muito da Cacá e do Zeca, que tem esse espaço Vishnu Yoga lá no cassino, é, que trabalham com yoga para todas as idades, né? Mas eu vejo um trabalho deles acontecendo também com yoga para crianças, uhum. né? E então, falar isso, quem procura yoga para crianças no cassino tem espaço lá da Cacá e do Zeca também, uhum. que é bem legal, bem bonito. E são os queridos. E são os queridos, são. Né? Coisa linda. Tá, tu fez, falasse na primeira semana de programação. Isso. Só que isso segue nas outras três semanas. Exatamente. Né? Só para complementar, o sábado aqui de 8, quer falar? E uma coisa interessante é porque ainda no sábado tem a Maratona Súria, né? Então, o Espaço Súria aqui do centro, é, com alguma frequência, eles promovem aulas lá no CAIS, enfim, maratonas de atividades, né? Então, vai ter um sábado inteiro de atividades aí com o Thiago, com a Mari, né? E tem uma série de outros profissionais que vêm trabalhando com eles, que eu não sei o nome para dizer para vocês, mas o Thiago ainda frisou isso, né? Todos os profissionais, assim, com formação dentro do contexto, né? Na área da saúde, né? Ótimo. Então, bem, bem legal. Então, o que a Raíssa falou, Maratona Súria, dia inteiro de práticas de yoga, palestra e atendimentos gratuitos. Também no sábado, mini curso Aprenda a Meditar, com Gabriela Frantes, de Pelotas, às 15 horas. Inscrições via link pela página do Espaço Arte Yoga. Não sei se é a mesma, mas era com a Gabriela de Pelotas também, que tinha aula gratuita na FURG, em idos de 2008 ou 2009. Ah, depois bacana. Ela continua dando aula lá. E eu vou dar uma acelerada, né? Porque dia 10, segunda, aulas abertas na Kali Yoga, aulas abertas no Lamar, que é no cassino. Dia 11, aulas abertas no Espaço Mahadeva, turnos manhã e noite, e aulas abertas na Kali Yoga, tarde e noite, manhã, tarde e noite. Dia 12, aulas abertas no Espaço Mahadeva e também na Kali Yoga. Dia 13, que é uma quinta. Roda de conversa aberta e gratuita, meditação em movimento, às 8h45 da noite, Espaço Arte Yoga. Também aulas abertas no Espaço Mahadeva, aulas abertas na Kali Yoga. Tá? Dia 14, aulas abertas no Espaço Mahadeva, também na Kali Yoga. E no dia 14, Satsanga, encontro de harmonia, amor e abundância, venha confraternizar com a gente. Evento aberto, Espaço Arte Yoga. E o workshop, o yoga do dia a dia, meio-dia e 20, na Lamar, estilo yoga e estilo de vida. Espaço do Josué lá no cassino. Isso aí. Dia 15, de tarde, palestra Os Quatro Caminhos do Yoga, Espaço Mahadeva. E dia 15 também, Yoguinha, com Quem Cuida de Mim. Aula Pais e Filhos, turno da manhã, Sankalpa, Espaço de Yoga. Bacana. Quer comentar do... Acho que a gente já tinha comentado, né? A gente vai tratar desses quatro caminhos do yoga, então, nessa palestra. E tentar posicionar, então, né, a prática de Hatha Yoga dentro disso. E, sobretudo, falar que praticar yoga não necessariamente, ou muito menos, é estar sobre um tapetinho, né? Mas todo o resto, né? Então, a gente tem outros três caminhos, né? Caminhos de estudo, de devoção e de serviço desinteressado, né? Que é o Karma Yoga, né? Uhum. Então, acho que é nessa parte que a gente consegue entender a relação com o outro, especialmente, né? Como é que eu ofereço serviços para o outro sem esperar nada em troca, né? De certo modo, um dos grandes livros que fala sobre yoga, e conhecidos pelo menos de nome, que virou CD, que virou música, né? O Bhagavad Gita está falando justamente do caminho da ação. Que bacana. Sem o apego nos frutos da ação, né? Que ótimo. Então, a gente vai falar um pouquinho disso. Seguindo, então, dia 17, segunda, aula aberta na Vishnu Yoga, aula aberta no Sankalpa Espaço de Yoga. Aulas abertas também na Casa do Yogi. Ainda dia 17, meditação para iniciantes, às 5h30 no Semente Espaço Terapêutico. E aula aberta, às 7h30, no Lamar Yoga
e estilo de vida. Dia 18, terça, aula aberta Vishnu Yoga, aula aberta no Sankalpa, espaço de yoga, roda de conversa aberta e gratuita, mundo pet e relação energética com humanos, com a veterinária Bianca Silva, Aura Pet. Que interessante. Dia 19, quarta, aula aberta na Vishnu Yoga, Satchakra aberta ao público, turno da noite na Vishnu Yoga, aulas abertas na casa do yogi, também vivência, psicomotricidade relacional e yoga, uma prática via corporal, 20 horas, espaço arte yoga. Dia 20, Tantra Yoga e Dharma Chakra, turno da noite na casa do yogi. Dia 21, aula aberta na Vishnu Yoga e dia do Chai. Venha nos conhecer ou se já conhece, aparece para tomar um delicioso Chai, a bebida indiana, espaço arte yoga. Dia 21, que é o dia internacional da yoga. É uma delicinha esse Chai. É uma delícia esse Chai, já provamos, né? Dia 22, manhã, Yoga Kids no Vishnu Yoga e à tarde, aula aberta também na Vishnu Yoga. No espaço Arte Yoga, Yoga in Natura, vivência de um dia em meio à natureza, trilhas e cachoeira para conexão interna, prática de yoga, meditação, piquenique, almoço e lazer, evento mediante inscrição no espaço Arte Yoga. Tá, ainda dia 22, prática de yoga no cais no Rincão da Cebola, aberto ao público e ao ar livre, às 16 horas do dia 22. Uhum. Dia 23, workshop Vencendo os Desafios da Vida com Yoga. Entrada, um pacote de fralda geriátrica que será doada ao pensionato da Santa Casa. E segue. Não. 24. Segunda, 24, aulas abertas no Sementes, espaço terapêutico, tarde e noite. Meditação para iniciantes, também no Sementes, espaço terapêutico, às 5h30 da tarde. E aula aberta no Lamar, no cassino. Uhum. Depois, dia 27, roda de conversa e yoga com a Rimsa, às 8h45 da noite, no espaço Arte Yoga. Também aulas abertas no Sementes, espaço terapêutico, no turno tarde e noite. Dia 28, maratona Yoga Mala, espaço Arte Yoga. Workshop O Yoga do dia a dia, meio-dia e 20, na Lamar. Yoga Estilo de Vida. E é isso. Acho que aí conclui, né? Então, que lindo, começa lindo, lá no inicinho de junho, vai até o final. Uhum. E dia 21, que é o dia que se comemora mesmo o Dia Internacional do Yoga. Então, a gente tem essa atividade também, que a gente pulou ali da parte da noite, que é um show com o Luiz Nenung, né? Que vem de Porto Alegre. Que vem ao Paralelo. E que vem ao Paralelo 30, para vocês conhecerem um pouquinho desse último trabalho dele, que chama Incendeia a Tua Aldeia. Oh. É um trabalho bem, bem bonito, bem legal. Que bacana. Que incrível, assim. Não sei se vocês têm notícias de outras cidades que estão fazendo esse movimento tão articulado, né, unificado, mas foi uma iniciativa incrível, né, e partiu ali, né, de uma ideia com a Raíza e a Dani, como cérebro, como diz a Raíza, né, colocando em prática e dando seguimento. E pensar, né, que, na verdade, essa ideia também vem porque eu tenho uma aluna muito querida, Cris, que a filha dela pratica yoga lá com a Cacá e com o Zeca, né? E aí a Cris pratica yoga lá no Mahadeva, pratica lá no Vicoli. Isso. Ela comentou na nossa foto, disse maravilhosa ela. Ela falando assim, né, me contando de tudo que vem acontecendo a partir do yoga, né? E aí eu falei, ai, Cris, tu que tá aí permeando todos esses espaços, quem sabe tu não organiza um evento pra nós. Aí ela, ai, ficou meio assim, né? E eu, bom, pelo menos tu coloca isso como uma possibilidade, se tu te sente, né, sei lá, de repente insegura de tocar esse barco, beleza. Vou jogar essa pedra e tapar os ouvidos, seja o que for, vamos esperar o estouro, né? E aí, tá. Tudo bem, mas pensando assim, que é incrível. Justamente dessa possibilidade da unidade na diversidade, né? Que, que os centros Shivananda falam, né? Que Swami Shivananda falava pra gente. Então, muito mais do que as diferenças, né? Aquilo que nos separa enquanto praticantes de yoga, qual é a vertente que tu vem, como é que isso, como é que aquilo, é aquilo que nos une, né? Qual é o propósito do yoga, que é justamente a união.
é, ver pela união e não pela separação, né? Então, acho que essa possibilidade vem aí, né? Pra gente trabalhar as nossas diferenças, aquilo que a gente gosta, aquilo que a gente não gosta. Mas entender que no universo a gente sempre está a serviço uns dos outros, né? Quer a gente entenda isso ou não, uhum. É, sempre vem como um presente ou uma lição, né? Então, a gente está aí para, de certa forma, crescer juntos, né? Se não fosse a Cris com essa capacidade também de ir permeando diversos espaços, talvez essa ideia não tivesse surgido, assim, né? Que incrível, que lindo e que reflexão necessária para... É, enfim, para o modelo de sociedade, né? Que democrática essa ação, esse pensamento, essa proposta, né? Ah, acho que precisamos cada vez mais fortalecer, plantar essa sementinha de enxergar, sim, as nossas diferenças e respeitar e nos identificar muito mais, nos aproximar muito mais pelo que, né, nos identifica do que é para aquilo que nos diferencia. Então, é, né? Cada vez buscar solidariedade assim, uhum. como um caminho, né, num sistema e num modelo de sociedade que preza tanto pela competição. Sim, tu muito, né? Traçar caminhos de cooperação e de solidariedade já é, por si, um ato de resistência, ou né? Se é. Mesmo que a gente tenha, graças a Deus, os nossos conflitos internos uhum. e pensemos diferente uns dos outros em vários aspectos, já é um grande esforço, um grande caminho. Incrível, gente. E para essas pessoas que estão ouvindo aí, né? Querendo se interessando, alguém que já conhece ou que não conhece, é uma grande oportunidade. Vários espaços no centro da cidade, no cassino. Estilos diferentes, né? A Raíssa estava comentando aqui. Existem diferentes estilos, apesar da proposta de união ser a mesma, né? E aí as pessoas, às vezes, se identificam mais com um tipo, mais com outro. Tem uns horários, tem outros, sim. localização. Seguido, tem gente que fala que queria fazer no cassino, mas mora na cidade, fica mais fácil na cidade. Às vezes é vice-versa. Isso. E é uma grande oportunidade para conhecer de modo gratuito também, né? Facilitando aquela questão de grana que sempre, às vezes, né? Tá pegando para algumas pessoas, facilita porque todos esses espaços aí têm dias abertos, né? Mais de um dia de aulas abertas e gratuitas, atividade de meditação, atividade de música, de tudo um pouco para a gente poder se palestras, aproximar. Né? Palestras, incrível. Chai, bebidinha típica indiana, tem de tudo um pouco. Para a gente se aproximar da cultura indiana, se aproximar da cultura do yoga e ter cada vez mais esse entrelaçamento com essas culturas orientais que nos tira um pouco da correria maluca do dia a dia ocidental que a gente tem, né? De rapidez, de pressa, de alta produção. Esses dias a gente conversava sobre isso, né? A gente ficou uns minutos parado, algumas horas, sem, teoricamente, sem fazer nada, entre aspas, nada, né? E a gente já se sente culpado, às vezes, por não estar fazendo nada, né? Porque que eu não estou fazendo alguma coisa em casa, não estou estudando, não estou trabalhando. Tem que como ser se produtivo, for... né? Exatamente, como se fosse necessário sempre ter alguma coisa para fazer. Importante também, como a gente sempre fala, nos relaxamentos, né? Para isso que o yoga tem os momentos de fazer as atividades e de parar também. Ou, né? Grandes aprendizados. Eu vou ter que encerrar o programa. A gente tem um encontro novamente dia 21, que está programado para o Luiz Nenung vir. E podemos, penso que é importante que a gente combine outros encontros. Daqui a pouco, os outros espaços que estão participando, se quiserem, né, vir, para a gente falar mais e mais e mais sobre isso. Vamos ver se, né, se juntos, a gente vai juntando forças e consegue, né, mudar um pouquinho. Expandir essas informações, essas coisas boas. Meio-dia 1. Gente, muito obrigada. Muito obrigado. Nosso agradecimento por virem e por essa iniciativa, por essa organização. Gratidão mesmo. Obrigada a vocês também, Deca, Rafa. Obrigada pelo espaço, pela oportunidade. Nós que agradecemos. Seguimos. Seguimos, sim. Essa edição do Paralelo 30 reprisa hoje às 11 horas da noite pelo canal 15 da NET e também pelo site furg.br. Um ótimo final de semana a todas e todos. Segunda-feira a gente volta. Hey! Arriba! You don't come to the bamboo.